Novos rumores indicam que a segunda geração aqui dos AirPods está para ser lançada ainda esse ano, 2019, com algumas novas funcionalidades. Vem comigo que logo após a vinheta eu te explico melhor. Primeira coisa que há se dizer aí é que precisamos ter muito cuidado com esses boatos, né? Porque são boatos, né? Eles saíram de uma fonte que não tem um histórico de acertos tão alto, então vamos considerar esses rumores não tão confiáveis, mas mesmo assim são rumores sobre os novos AirPods que foram lançados ali em 2016 e são bem legais, eu gosto bastante dos meus. Mas vamos lá, a primeira notícia saiu num site grego, iPhone Hellas, né, informando que o lançamento seria por volta do dia 29 de março. A Apple já fez outros lançamentos e esse evento aí para anunciar seria junto com alguns novos iPads e o AirPower, aquele carregador sem fio que a Apple até hoje só anunciou, mas não lança de fato. As principais novidades aí dos AirPods podem incluir novas cores, finalmente, né? Tem gente que gosta das cores pretas, né? Na cor mais chamativa, dourada, azul, enfim. Isso é legal porque todo mundo tem essa mesma cor aqui, você pode perder e tal. Eu lá em casa tenho minha mãe, e às vezes se deixar um do lado do outro, não vou saber qual é qual. Vou ter que abrir e ver no iPhone qual que é o nome de cada um, tá? Sem contar também que ele viria aí com carregamento sem fio para qualquer produto, não só pro AirPower, né? Porque o AirPower consegue carregar ele sem fio, mas até hoje a Apple não lançou, então nenhum carregador consegue carregar sem fio, não sei o que a Apple fez aqui. Vamos esperar o AirPower ser anunciado oficialmente para dizer se isso aqui carrega ou não sem fio, mas até hoje, para você carregar ele sem fiomente, vamos dizer assim, você tem que colocar um cabo aqui nele e um Qi aqui. Eu tenho esse daí, eu já usei, mas você tinha que usar uma case, eu não gostava, então uso ele normalzinho aqui, é uma maravilha, mas enfim, vamos falar de novo sobre ele. Além das novas cores, integração com as funções da Siri, finalmente, só que melhoradas. O perfil OnLeaks, que é mais confiável, soltou um tweet dizendo que os novos AirPods com mais cores serão apresentados sim, só que no outono, lá da América do Norte, ou seja, nos Estados Unidos, né? Então nada de Brasil. Aqui no Brasil vai vir aí em setembro, dezembro mais ou menos, né? Como sempre, um pouquinho mais atrasado. Esse ainda perfil também informou que antes, né, a Apple pode lançar várias cases com carregamento sem fio, que é um pedido de muitos usuários, né, dos AirPods. Eu, como já falei, já usei, mas de marcas genéricas, não gostei, talvez a Apple publicando aí, lançando, seja interessante, só que vai vir aquilo lá, né, $50, vai vir um preço bem tosco, nada a ver. Isso aqui já é bem caro, aliás, imagina você comprar os acessórios para deixar ele custando $200, tá maluco. E no Paraguai, aliás, é $200, né, se você for comprar nos Estados Unidos, com 140, 160, agora nem me lembro. Eu ganhei isso aqui do meu amigo Anderson, gosto bastante, valeu, valeu, valeu. Inclusive, a Apple já fez uma prévia dessas cases em um evento em 2017, mostrando que a marca já trabalha nisso faz tempo. O site My Smart Price informou que as cores dos AirPods serão preto e branco, ou seja, só vai ter uma cor a mais mesmo, mas eu acredito ainda que vão ter outras cores, porque eles lançam assim para diversificar o público, né? Inclusive, se você quer ter um preto, você pode customizar em sites hoje em dia. Voltando a falar da Siri, ainda não foi muito bem especificado o que significa essa integração, porque ela já tem, se você for ver, né, a toque que você fala com a Siri normal, mas parece que vai ser melhorada, né? Tipo, dá um play na música tal com o Spotify, isso seria bastante interessante, tá? Mas a gente tem que aguardar o lançamento oficial. E aí, fica a pergunta, se eu usar AirPods, compraria um modelo de nova geração, sendo que você já tem? Cara, eu vou na academia, muita gente usa esse aqui. Tem gente que acha feio, eu não, eu gosto bastante. Dura a bateria uma semana inteira. Uso no meu computador, uso no meu iPhone. Cara, quem tem gosta, até meu pai que usa Samsung, cara, ele gosta de usar esse aqui. Ele fala, é o único negócio que eu compraria da Apple. Até ele ver o preço, ele já fala, não compraria. Enfim, né, pessoal. Vou me despedindo com vocês sobre esse daqui. Eu compraria a próxima versão, depois passaria, venderia esse aqui pra alguém, porque todo mundo quer, não é muita gente que tem o poder aquisitivo pra comprar, né, gastar. Aqui no Brasil custa mais de R$1.000, R$1.400, tá maluco. AirPods novo, comprei na cor preta só pra diversificar, gosto de produtos pretos, mas gosto muito do meu também. Qualidade do som não foi comentado, então provavelmente vai ser a mesma coisa, vai ser tipo aqueles lançamentos de Beats, sabe? Quem não sabe, a Apple é dona da Beats, tá? Então lança tipo com funcionalidadezinhas a mais, tá? Mas nada de melhorias no som. Eu gosto do som dele, é um som bom. E é basicamente isso. Deixa seu gostei, lembrando que são rumores, às vezes não tão confiáveis, às vezes confiáveis. Caraca, velho, começou a tocar um podcast aqui. É isso, pessoal. Valeu, falou, até mais.